Como é que é pessoal? Daqui é o APK e hoje trago-vos um vlog diferente. É um aviso um, para quem quiser ficar atento ou não. Um, eu vou lançar este vlog hoje, vocês vão estar a ver hoje e amanhã vocês têm um vídeo às 19 horas. Peço desculpa a minha voz, eu estou com duas inflamações. Tenho uma inflamação na garganta e outra no ouvido. Um, caso os medicamentos não, não façam o. Vem dizer não, me não, não, não me vou meter bem. Caso não. Pá, não não veja melhorias. Vou ter de ser a, operado. É, é as piores coisas que me, podem -me acontecer. E se tu vem, vem mesmo por aqui, só mesmo para vos avisar. Caso os vídeos tenham algum delay a sair ou alguma coisa assim. Tenho aqui alguns vídeos para meter. Tenho para todas as sextas feiras às 19h. Como vocês uh, já sabem a partir do meu Facebook, uh, a minha voz pode desaparecer a qualquer momento. Uh, já há ameaças, já tenho aquelas pequenas ameaças de poder desaparecer. Uh, no ouvido, no meu ouvido esquerdo, já não consigo ouvir muito bem. Mas estou agora numa fase de medicamentos para ver se consigo melhorar. Caso consiga melhorar, não posso meter a operação de lado. Se piorar, aí sim, vou ter de seguir para o hospital e fazer uma operação de urgência ao ouvido. Uh, para dizer, basicamente pelo do porque neste momento tenho água na ceia, um líquido qualquer ouvido que está-me a tapar. Um, Queria-vos agradecer por estarem o apoio no, nos últimos vídeos que, que tenho posto de CSGO. Um, agora também tenho uma nova parceria que é os World of Gamers, uh, Games. É, desculpa. Uh, vocês podem passar por lá uma comunidade de CSGO de ROL, uh, de Rust, de Minecraft, etc. Tem servidores onde vocês podem, uh, podem jogar, onde vocês podem conviver. É, basicamente é uma família. O pessoal tá, tem sempre 200, 300 pessoas no Teamspeak, está sempre o pessoal de lá a conviver. E se vocês querem aprender qualquer coisinha, passem por lá. O pessoal está tá sempre para jogar. Um, eu queria vos agradecer mais uma vez pelo apoio e espero que não levem isto a mal esta, este pequeno vlog de, de urgência que eu tive de fazer. Uh, até à próxima eu vou tentando dar novidades no Twitter ou numa, na minha página do Facebook para quem não não sabe tem depois na descrição obrigado a todos e até à próxima fui